Dia a dia com Tozer. Devocional diário, 26 de janeiro. Jornada do coração. Responderam-lhe: crê no Senhor Jesus e serás salvo, tu e tua casa. Atos 16:31. Eu contesto a acusação de que Tozer prega a experiência. Eu prego Cristo, o Salvador. Esse é meu chamado. Mas estou certo da validade, da realidade e do valor da experiência cristã genuína. Podemos falar com Jesus assim como falamos com os nossos outros amigos. Quando menino, eu não era cristão. Não tive o privilégio de crescer em um lar onde Cristo fosse conhecido e amado. Deus falou comigo por meio de um pregador de rua que citou as palavras de Jesus: vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Mateus 11:28. Esse convite me mostrou que Jesus ainda está chamando. Venha agora. Fui para casa e subi até o sótão. Ali, em oração fervorosa, entreguei meu coração e minha vida a Jesus Cristo. Meus pés me levaram para casa e ao sótão, mas meu coração foi a Jesus. Em meu coração concordei em ir a Cristo. Desde então sou cristão. Amado Jesus, quero agradecer-te por me salvares por meio de tua difícil jornada à cruz. Dá-me graça e força para honrar teu sacrifício por meio de minha vida nesta semana.